Salve Androiders, Pedro Amido na área. Hoje eu vou te falar qual servidor de Ark Mobile escolher. Se você está querendo jogar Ark ou se você já joga no solo e quer escolher um bom servidor, você vai se ligar nessas minhas dicas antes de você escolher qualquer servidor. Então já vale deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito e vem comigo. Centenas de servidores no Ark Mobile, mas tem muito server mesmo para você que quer jogar online com seu amigo ou até fazer novos amigos como eu fiz nesse jogo. E entre os servidores você pode escolher os servidores oficiais e os não oficiais. E nesse vídeo aqui eu vou falar a diferença entre eles e aí você escolhe qual você quer jogar. Então primeiro os servidores oficiais e as vantagens dele, cara. Servidores sempre online e nunca serão deletados ou apagados, tá? Se um dia eles forem ser apagados ou forem ser desligados, você vai ser avisado para você fazer a transferência de server e mudar para um outro servidor. Eu já fiz uma transferência de server, é um vídeo que está aí, você pode assistir. Eventos especiais de finais de semana, como farm de 2x, 3x de XP e alguns outros eventos que eles sempre fazem. Regras simples que devem ser seguidas, tá? Para você não levar ban. Por exemplo, não colocar cama na base dos outros no PvE, não xingar, não fazer hack, não construir em área de respawn. E algumas dicas simples, cara, que você pode conferir todas elas no link aqui na descrição. E as desvantagens dos servidores oficiais, cara. O farm é só 1x, ou seja, não tem boost de farm. Você vai catar uma pedra, vai vir só uma pedra. O que isso implica? Que vai demorar muito para você construir uma base, você vai ficar farmando, farmando, farmando e nunca vai ter recurso suficiente para fazer aquela armadura mais top ou para fazer aquela cela com bastante arma ou aquela arma zica. Você nunca vai ter recurso suficiente, vai demorar muito tempo para você juntar recurso. A criação de bebedinos também não tem boost, é tudo 1x, 1x de imprint, 1x de crescimento, 1x de tudo, cara. Ou seja, para você criar um dino vai ser muito mais difícil, muito mais trabalhoso. Não há ADM nos servidores, cara. Tem vários servidores, claro que eles não vão ficar online, né, em todos eles. Na verdade, eu nunca vi um ADM jogar em um servidor, enfim, desses aí. Então, ou seja, você não vai conseguir fazer uma reclamação, você não vai conseguir trocar ideia com o ADM. Nesse caso, se você tiver qualquer problema com hack, xingamento ou qualquer coisa que você tenha que falar para um ADM, você vai ter que abrir um formulário, esperar ser respondido. Isso pode levar mais de um mês. O suporte deles é somente de segunda a sexta, ou seja, se um servidor cair na sexta de noite, você só vai jogar nele segunda de manhã. Isso já aconteceu comigo, cara. Eu tava lá jogando, apareceu um boost de farm, o servidor caiu sexta de noite e só segunda de manhã voltou. Ou seja, eu passei o final de semana inteiro sem jogar. E agora vamos falar dos servidores não oficiais, que é a grande novidade aí, tá? E as vantagens dele é ADMs online quase que todos os dias para resolver qualquer assunto, cara. A maioria dos ADMs do server jogam, né? Obviamente, já que ele alugou e pagou para isso. Ou seja, ele vai estar sempre ali jogando e tal para resolver qualquer BO. Vantagens e levels para iniciantes no game. Quase todos os ADMs de servidores privados oferecem algum tipo de vantagem para atrair novos players, seja em level, recurso, armadura e etc. O farm tem um boost muito grande, cara, de 2 a 3x, ou seja, você vai catar uma pedra, vai vir 3, você vai pegar madeira, vai vir 3 vezes mais. Nos meus servers, o boost de farm é 3x, é no máximo ali. Com isso, você vai poder construir a sua base mais rápido, fazer aquelas armas quase impossíveis e você precisar de, sei lá, 50k de couro. Você vai conseguir pegar 50k de couro fácil com farm com 3x. Boost na criação dos dinos, cara. No meu server é tudo 5x e o imprint, o máximo é 3x. Ou seja, você dá imprint mais rápido, gasta menos kibble, o dino fica adulto mais rápido. Ou seja, você vai conseguir criar dinos, fazer gerações, testar feromônios com muito mais facilidade. Até criar aquele giga, que é quase um trabalho impossível, você vai conseguir. Suporte aos finais de semana, né? Eu mesmo tô sempre jogando nos meus servers. Ou seja, qualquer problema que tem no server ou se o servidor cai, o pessoal já me manda um zap ou manda um Discord, fala: Pedro, ó, tô com um problema aqui, eu já vou lá e já resolvo, ou eu ou o Demars, o outro ADM. E aqui vai uma vantagem exclusiva para quem joga nos meus servidores, tá? Quando você se torna um patrocinador do canal, você aperta aqui embaixo em Seja Membro, você paga R$7,99, já recebe level 38 no PVX Brutal,
Ou level 68 no PVP Hard, cara. Itens ascendentes e todos os meses tem muitos prêmios legais para os patrocinadores, tá? Essa é uma vantagem exclusiva de quem joga nos meus servers. Dinos upados no máximo, cara. Como assim no máximo? Porque como no God Console, quem é o admin do servidor pode upar o Dino até o level máximo dele. Ou seja, você vai ter Dinos upados 60 levels, você vai ter Dinos muito mais top, muito mais zica, muito mais... Entendeu, né? Eventos personalizados, cara, a maioria dos ADMs fazem eventos de final de semana ou de semana, fazem alguma coisa legal ou fazem caverna juntos. Eu mesmo já fiz no meu servidor, já dei uma volta de Ketsu com a galera nova lá pelo mapa, foi muito da hora. Tá, mas nem tudo nos servidores não oficiais são bons, tá? Tem as desvantagens e a primeira delas é, você pode tomar ban a qualquer momento. Nos servidores privados, os ADMs podem dar ban a qualquer momento em qualquer player, por qualquer motivo ou até mesmo sem motivo nenhum. E os criadores de Ark já avisaram que não vão interferir nisso. Servidores não estáveis, ou seja, se o cara não pagar, o servidor é desligado e você perde Amber, Dinos, Blueprints, Level, você perde tudo. Ou seja, não há estabilidade nos servidores. Se o ADM pagar um mês só, no outro mês ele não renovar, não importa se você comprou 1000 Amber, você vai perder. Regras muito complexas, cara. Tem servidores privados aí que tem regras complexas. Não pode matar em caverna, não pode atacar não sei quem, não pode fazer aquilo. Mano, são muitas regras, muito complexas. E muitas vezes você pode não saber todas as regras. Isso já aconteceu no meu server. Eu bani o Perry porque ele usou o bug da Argentavis, que é permitido nos servidores oficiais, mas nos não oficiais, no caso no meu, não é permitido. Eu já tinha avisado ele não respeitou. Você pode conferir o vídeo aqui nesse link, tá? Depois desse, você pode ir lá conferir quando eu dei ban nele. Mas, basicamente, isso falando dos meus servers, tá? Eu sigo as regras dos servers oficiais e incluí o bug da Argentavis, que não é permitido, tá? E no meu server PVP, não pode atacar a minha base para que eu consiga fazer a play ali, fazendo a live junto com vocês, tá? Já deu ban um outro cara também por causa disso, quem acompanha as lives aí sabe. Bom, sabendo de tudo isso, tendo os servidores oficiais e os não oficiais, as suas vantagens e as suas desvantagens, cabe a você escolher em qual servidor você quer jogar, tá? Eu tenho dois servidores de Ark Mobile, um PVP Hard e um PVX Brutal, todos pagos por um ano. Isso tudo graças a vocês e quem ajudou aí a gente a arrecadar e pagar por um ano. Por que um ano? Justamente para não ter problema do servidor ser desligado e não ser pago. Para que você possa jogar com confiança. Você pode comprar Amber, Domadinos, que o servidor vai estar por um ano ali. E claro, depois de um ano, obviamente, nós vamos renovar. Essa é a ideia. Então eu já faço um convite para você vir jogar nos meus servidores de Ark, tá? O nome é Eu Sou Android. Os dois têm estrelinhas, vai ser bem facinho de você achar, porque eles estão bem ali no topo da lista dos servidores não oficiais. E mais uma vez, lembrando, patrocinadores já ganham level e itens ascendentes, e depois de alguns meses de patrocínio já ganham dinos e muitas outras coisas legais. E aí, curtiu o vídeo? Tem mais alguma dica de por que jogar no oficial ou no não oficial? Deixa aqui embaixo que eu vou te dar o coraçãozinho. Fechou? Tamo junto? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito e fica com Deus. Fui.